Pessoal, beleza? Pessoal, mais um vídeo aí do dia a dia do homem do campo, né? Nesse vídeo aqui vai ser específico, galera, só para nós falar como fazer o encaibramento, galera. O encaibramento da enxada, né? O pessoal fala, como é que é morar na roça? Morar na roça é isso aí, é trabalhar na roça, é fazer as coisas da roça. Primeira coisa que eu tenho aqui um pereiro, né? Então, o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que descascar ele primeiro. Vou usar esse martelo aqui, ó. Na onde você pode estar seguindo o vídeo aí agora. Só lembrando, esse é o procedimento mais rápido. Aqui também. Opa! Tá aplicando ali, galera. 39 ml de termicina, porque o ml aplica no bezerro dela. Já tava pegando bezerro já, né? Perto das águas agora. Tem que ter maior cuidado agora, viu? Vem que o tronco tá bem ali, ó. Como é que leva? Se tá pronto, a xiringa lá, o empate para levar. Ó, tem que deixar o ar sair. Saiu. E agora, galera, eu vou regular aqui para 5 ml. Agora eu vou tentar dominar a vaca agora. Deus, força e coragem aí, galera. Você quer mandar mais rápido, galera? A gente hoje está na roça, mas a tecnologia nos ajuda. Se quer o mesmo tipo de molar faca, corta ferro, corta madeira também. Deixa saber usar. Derrubar ela aí. Desse jeito mesmo. Quanto mais rápido você terminar, mais rápido eu solto ela, viu? É melhor pra ela também. E pra mim também, claro. Aí machuca eu, machuca ela, machuca todo mundo.
Boa. Vou chamar essa corda aqui. Essa corda ali, ó. Pegar logo ali, né? Daquele jeito ali. Ô, já me levanta. Boa! Dá uma carinha aqui, eu faço nela. Pessoal, é isso aí, galera. Procedimento completo aí, ó. Enxada tá ponto de uso agora, só passar uma pedra para acabar de afiar direitinho. E o dia a dia nosso na roça é isso aí, galera. Tem pessoas que perguntam, Josué, como é que é viver na roça? Eu vejo isso toda hora quando eu abro um site aí. Pô, tá perguntando como é que é viver na roça, como é que é morar na roça, como é que é a vida da roça. A vida da roça é essa aqui, ó. É trabalhando todo dia sem parar. E a gente tem que fazer as coisas da roça. Isso aqui só foi meio pra vocês verem aí, né? Pra quem não conhece, pra quem não sabe, como é que encaixa uma enxada, tá bem deitadinha, tá vendo? Bem arrumadinha, já no ponto, ó. Trabalhar mesmo. Pessoal, mais isso aí, quem gostou, deixa seus likes nervosos aí. Até o próximo vídeo, galera. Fique com Deus. Tchau.